Arkadaşımız burada. Matei dois corpão. Oh, bugou! Eu devo correr por causa disso. Ah, não, não! Aleluia! Vamos já estar lá a fechar. Os bots ficam divertidos a matar os gajos. Ui, agora é que foi, Scar. Pronto, agora vou ter um monte daqueles. Estás aí? Tô. Estás-me a ouvir bem? Rafa. Oi. Estás-me a ouvir? Estás-me a ouvir? Tô a ouvir, tu estás a ouvir. Oi, hello. Hello. Oi. Oi. Ah. Sabia que não estavas a ouvir. Aqui já fiz 7 kills. E acho que há alguns que ainda não aqui, ainda nem matei. Só fiz 3. Sete deles. Tem olha sniper. Para cá, vem melhor com o scout. Milagre. Putz, eu vou só levantar a partida. Tá? É que vai saltar. Tá aí, tá lá, Eu não sei do primeiro gajo que bateu. Estou perdido. Oh, mas isto é lá. Eu matei 7 gajos sem porcaria de uma arma. Mas... vou todos começar. Ih, tinhas ali bandagem de não tomar. Tinhas ali bandagem de não tomar. Eu tenho que foder para as bandagens. Mate, sim. Puta, eu tenho 7 kills e a minha mochila, que é aquela calculadora que anota os kills. Já. Sabes, Rafa? Sei. Dá só para ser 3. Já, isso há bocado. Eu acho que o Fortnite também bugado em si, puto, sabes porquê? Eu tinha. Como é que era? Tinha 17 kills e aquilo disse que eu tinha 10. Tinhas 10 e só para ser 5. Ah, opa, calma, estou a chegar. Não tem. Ah. Bora! Só tenho 5 kills e tu? Tens 8, né? 5 kills? Tens quanto? Eu tenho 7 kills. Foste para logo, né? Só de FK, não se mexe. Deve estar a tentar por mim, pronto. Se mexe, já outra partida, deixa de andar. Bora para fontes, fontes tem sempre lá fontes. Não sei onde é que fontes tem sempre lá fontes, calma, bora para fontes. Calma, não sabia onde é que era fontes. Fontes é tipo central dos fontes. Já, eu fui, botei bem os gajos lá. Ó, dá lá gajo mesmo. Tu gajo dá agência. Ó, mas também está aqui gajo. Agora para a agência. Vamos buscar rápido. Estou a partir tudo, mas está a subir. Ah, agência. Ninguém está lá. Até lá em cima, senão mesmo para os gajos ficarem tipo, o que é que se passa aqui? Não é? Ninguém está aí. Não, puto, acredita em mim! Era o X!
Tá aqui sniper, se quiseres. Já viste? Já. Vou aproveitar. Comidas, comidas. Tá na matória, eu tô vivo. Matei um gajo, what the fuck. Nossa, agora tinha armas de vida. Ai ai, puto, o bot bugou-me e deu-me bad dano. Ai, deu um bad dano. Viste o gajo? Não, não tinha comidas. Não, vias. De lá. Tá aqui em cima. Tá onde? Não sei, tá ouvindo o gajo falar, tá aqui. Tá aqui. Vou morrer. Hã? O que? O gajo me... Tá se fixe. Onde é? Não tirei dano nenhum, quase. Cramei primeiro. Pode ficar com o tambor, à vontade. Como é que eu morro? Caralho, será para a vida que eu estou. Está aqui o quê? Nossa, oitava win? Não. Não, isto aqui vai ser nossa nona win hoje. Não, não é para nós. Tum. Não, se nós ganharmos, esta aqui vai ser... Vai chegar a canto da lua, não? A nossa décima. A contar com as da noite. Já, yeah. Que yeah, a nossa décima. Está com as dia 12 da... hoje. Deve estar... Calma. 5 Ai. Ah, oh, Rafa. Não, eu não consigo editar. Ah, ok. Entra. Entra. Olha, mais uma SCAR. Parte aqui isto. Vou levar a sniper, que é para fazer o nosso copo no final, ok? Eu também. Não precisas disso, não, não. E eu há bocado mandei ganda no nosso gol. O avião. Tenho pé, mas eu quero ir de avião. Este aqui tem mais vida. Tá aqui mal. Hã? Eu só sei tudo. Ah, tens tu o helicóptero? Puta, eu nunca sei onde é que estão os helicópteros. Vem-me aqui buscar, se achar. Não é tão muito longe. Ah, ai puta, não sei o que eu vi agora, Rafa. Vai embora, ok. Uma lhama! Até mandas mais para este lado para ver se não apanha lhama. Bora. É, não recebi material nenhum. Dá-me mais, porque não tenho mais nenhum. Tens bem mais. Bem mais, tenho 500 de cada. Não, tens bem mais do que eu, puto, eu só tenho 150. Olha aí! Tá aqui. Eita. Aqui! Pronto, dividi tudo. E eu não sei agora estava a convidar. Pronto, agora é que ele tem micro, é que eu vou embora. Tá bem. Não, quer matar um gajo de avião. Não estou a brincar. Mata um gajo de helicóptero. Oh, tá bom. Ali.
Ali. Ah, ok, já vi, já vi. Ah, já vi, já vi. Não dá. Ah, mate, mano. Vou mudar aquele gajo ali, ó. O gajo está bem bem. Não consigo mudar da cena. Eu vou desaparecer. Puta, para que... O gajo não leva dano. Ei, que anda a gama do kill. Estou desvirando a live. Já, vou matar este aqui. Não vamos aqui, estou aqui. Tem outro que eu só estava a ligar. Toma aí, eu segui desta vou passar. É o meu irmão. Já. Ainda não fiz. Não, calma aí. Oh, mapa, vou só convidar a consola. Aí, mano, estou a ouvir alguém. Estou a ouvir o gajo a disparar. Tenho 11 kills. Aí o gajo acerta-me no ar. Nem sabe como. Ah, o gajo está. Calma, não mates. Deixa-me só convidar o Gonçalo. Ainda não mates. É para ver se o micro dele é bom. Ok, deixa eu posso mandar no scope. Agora disse que era para eu convidar, que era para eu. Que é para ele testar o micro, mas ele não está aqui. Eu só não estou a encontrar os amigos. Eu não estava a te encontrar, não, calma aí, não antes de ir no scope. Não estou a te encontrar. Oi, tu te chamas? Não me aparece aqui? És o soccer, né? O que é? Soccer. Convida-me aí, tu, Rafa, não estou a aparecer. A mim também não me aparece. Yeah, puto, tu vais estar a falar. Convida aí, puto, puto, convida. Dá o gajo aqui, Rafa. Espera aí. Ai, puta, era a tua vida. Mandei um? Ai, puta! Eu mandei um e tu mandaste outro no scope. Dois no scope seguidos.